No episódio anterior, saímos de Jericoacoara com destino a Barreirinha, nos Lençóis Maranhenses, mas após percorrer 30 km a moto parou. Fomos socorridos por um rapaz de moto que nos rebocou até uma oficina no meio do nada. E depois de consertar a moto, que era só um simples mau contato, seguimos viagem novamente, chegando em Barreirinhas no final do dia. Estamos aqui em Barreirinha, no Maranhão, na última etapa da nossa aventura. Hoje nós vamos fazer um passeio que vai sair daqui a pouco nos carrinhos, que nem aqueles que estão ali, ó. Tá vendo ali? Então, aqueles negócios lá, vamos no meio das dunas, vamos visitar as lagoas, vamos visitar uma cidade que fica lá no oceano, que chama Tins. Vai ser um dia interessante e encerrar nossa aventura com chave de ouro. Depois disso é só botar a moto na banguela e descer, porque até agora nós só subimos. Então estamos morrendo de saudade de você, estamos morrendo de saudades de tudo aí, do nosso povo, estamos cansados de sol, de calor, eu quero frio, chuva, não aguento mais esse tempo. Ainda bem que hoje está meio nubladinho aqui, ó, tá vendo? Mas todo dia de manhã é assim, muitas nuvens, né? E depois sai aquele solzão de amargar. Mas vamos lá, vamos passear e logo estaremos aí com você. Dou mais notícia depois. Beijo! Ao amanhecer do dia, tomamos um belo café da manhã e fomos até o Rio Preguiça dar uma olhadinha que ficava do outro lado da rua. Não demorou muito e chegou a jardineira que vai nos levar para o passeio de hoje. Nos acomodamos na jardineira, que já estava completamente lotada, e seguimos rumo ao porto de Carnaúba, aonde iríamos pegar uma balsa para atravessar o Rio Preguiça. O passeio de hoje é composto de 3 etapas. Primeiramente, vamos atravessar as dunas dos Lençóis Maranhenses em direção à Lagoa Azul. Em seguida, iremos para o povoado de Atins, onde o Rio Preguiça deságua no oceano. Lá tem belas praias e tem vários restaurantes, que é onde nós vamos almoçar. Após o almoço, vamos descansar um pouquinho e seguiremos em direção à Lagoa Bonita. Depois de conhecermos a Lagoa Bonita, retornaremos para o hotel já no final da tarde. Como vocês podem ver, é um passeio para o dia inteiro. Depois da travessia da balsa, aí começa a nossa diversão. Primeiramente, pegamos uma estrada de areião no meio da mata de restinga, passamos por várias pontes de madeira, passamos também por locais alagados até a mata desaparecer e chegarmos nas dunas dos Lençóis Maranhenses. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and
and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Step one, wake up, brother, gonna rise with the sun. A paisagem mudou drasticamente. A mata de restinga ficou para trás. E agora a paisagem era só dunas de areia. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Subíamos dunas, descíamos dunas e a única paisagem que nós tínhamos era aquela areia maravilhosa de todos os lados. De vez em quando cruzávamos com algumas piscinas naturais, até que de repente chegamos no nosso objetivo. At a time, yeah, that's how you make it. Set a goal, you control, and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs just like every different season. A Lagoa Azul. Other times I'm barely breathing though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they ride. Local maravilhoso no topo de uma duna, aonde você avistava a Lagoa Azul com aquela água transparente, linda, maravilhosa. E não deu outra. Foi foto pra tudo quanto é lado e saí correndo e pulei naquela água deliciosa. You show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Ficamos ali algumas horas, subindo as dunas, andando pra lá, andando pra cá, nadando, mergulhando. Foi uma loucura, foi maravilhoso. Sabe, o ruim é que nas fotos você não consegue mostrar aquilo que você tá vendo. É realmente um sonho estar ali. Brother gon' rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal, you control, and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Partimos agora em direção a Areias. Atravessamos várias dunas. Uma imagem surpreendentemente linda. Realmente a paisagem é de tirar o fôlego. Rodamos, chegamos no povoado de Areias. Atravessamos todo o povoado e fomos para o canto do Areias. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken. I got
got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause the sense. Canturapins é um pequeno vilarejo de pescadores dos Lençóis maranhenses. Tem lá cerca de 800 habitantes. É isolado de Barreirinha e o povo é tranquilo e considerado a principal base para explorar as lagoas maranhenses. Este local é muito conhecido, pois é onde o rio Preguiça deságua no oceano, que além de ser um lugar bem tranquilo, tem vários restaurantes, vários barzinhos, e ali é considerado o local aonde se faz o melhor camarão do Brasil. Além disso, por causa da sua localização estratégica, se tornou o local ideal para a prática de kitesurf, tendo no local várias escolas para a prática desse esporte. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. E foi nesse local paradisíaco que almoçamos e descansamos para podermos enfrentar nossa próxima aventura, que é a Lagoa Bonita. De volta para a jardineira e após atravessarmos várias dunas, chegamos finalmente na Lagoa Bonita. Yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. E sabe por que ela chama bonita? Porque ela é muito bonita. E foi ali que passamos a nossa tarde, nadando, caminhando naquela areia branquinha e apreciando aquela paisagem fenomenal. Better days, living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. E já no final da tarde, peguei a jardineira e começamos a fazer o caminho de volta para o hotel.
I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? Só que desta vez pegamos outro caminho. Atravessamos todas as dunas seguindo várias bandeirinhas que direcionavam para onde tínhamos que ir. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic. Após alguns quilômetros, avistamos a floresta de Restinga, e em seguida, pegamos aquela estrada de areião no meio da floresta. Naquela altura, a canseira já batia forte e foi chegando na balsa que nos demos conta de que a primeira fase da nossa viagem chegava ao fim e amanhã começaria uma nova fase, o retorno para casa. Teremos que percorrer coisa de 4.000 quilômetros para chegar na nossa casinha. Bora, minha gente, vamos lá!